Bom dia, pessoal. Registrando aqui a beleza da natureza, o grande amor de Deus, o canto dos pássaros, que todos nós tenhamos um bom dia, que Deus nos abençoe. Olha só que maravilha. Cantos dos pássaros, esta linda planta. Agradeço a Deus pela saúde, agradeço a Deus pelas famílias, por nos abençoar. Obrigado, Jesus, que abençoe todos nós. Quero te agradecer, meu Deus, por estar dando mais um dia a todos vocês. Tenham um bom dia na graça de Deus. Muito obrigado, Senhor, Deus Pai Todo-Poderoso. Muito obrigado. Que o Senhor venha abençoando toda a família do Brasil e do mundo inteiro. Nós te louvamos e te bendizemos, Senhor, porque Tu és o nosso Criador. Tu nos salva e nos liberta, Senhor. Muito obrigado. O Senhor vem abençoando todas as famílias do Brasil, famílias que estão em apuros, Senhor. Famílias que estão em desespero, que neste momento, Senhor, vem em socorro de cada família. Eu entrego, Senhor, no Teu coração, meu Pai, todos deste mundo, Senhor, que sofrem por enfermidades, meu Deus. Pessoas, Senhor Jesus, que ainda não encontrou o Teu grande amor, que neste momento, Senhor, venha tocar no coração de cada um, meu Deus. Eu Te louvo, meu Pai, e Te bendigo por esta maravilha, por este lindo dia, Senhor, pela Tua graça, pelas Tuas bênçãos sobre nós, que sejam agora, meu Pai, todos acolhidos por Ti, meu Deus. Muito obrigado, Pai, Te louvo e Te agradeço. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Muito obrigado, Senhor. Amém. Que Deus abençoe todos e que tenham um feliz dia.